Eu sou Luciano Aires e a partir de agora você está frente a frente com a Justiça, um programa da APAMAGES, Associação Paulista de Magistrados, que tem por objetivo aproximar o judiciário do cidadão no estado de São Paulo. E essa proximidade se torna mais legítima quando vemos iniciativas como a promovida pelo Inovare, instituto que premia práticas jurídicas bem-sucedidas realizadas em todo o território nacional, não apenas por magistrados, mas também por todos os operadores de direito. E ele se torna mais legítimo quando temos essa informação do lado dos premiados, que são Dr. João Galhardo Júnior, juiz de direito da Infância e Juventude de São Carlos, que foi premiado pelo Núcleo de Atendimento Integrado. Doutora Regina Maria Vasconcelos de Bigrá, juíza do trabalho em Ferraz Vasconcelos, que foi premiada por execuções plurimas. E o desembargador Santos Neves, desembargador do Tribunal Regional Federal da Terceira Região, que foi premiado por autos eletrônicos nos juizados especiais no Tribunal Regional Federal Terceira Região. E nesse primeiro bloco, nós vamos entrevistar o jovem juiz de direito, Dr. João Galhardo Júnior, que é juiz em São Carlos e desenvolveu um trabalho belíssimo na área de infância e juventude. Doutor João, o senhor, como juiz da infância e juventude na cidade de São Carlos, o senhor teve aí um trabalho reconhecido nacionalmente, até internacionalmente, por um prêmio dessa magnitude que é o Inovare. Queria que o senhor falasse um pouquinho do outro lado, como foi o senhor ver um trabalho que, obviamente, não se voltou à conquista desse prêmio, mas sendo reconhecido por uma entidade desse porte? Veja, para nós foi muito significativa essa premiação. O nosso projeto já existe há alguns anos e quando nós verificamos que o Inovare de 2007 ele focava mais a inserção social, nós nos animamos a fazer a nossa inscrição. Evidentemente que o projeto já estava em funcionamento, mas por ser um projeto eminentemente de caráter social, a gente está sempre fechando parcerias com a comunidade, com a sociedade civil e também cobrando da sociedade governamental. E o reconhecimento de um prêmio dessa magnitude, que nos deixa extremamente honrados, sem dúvida nenhuma é uma honraria que nos envaidece muito, ao mesmo tempo que aumenta a nossa responsabilidade, evidentemente, porque nós temos que mostrar para aqueles que acompanham essa premiação e acompanham o Inovare da efetividade desse projeto, mas sem dúvida nenhuma ele contribui sobremaneira para que a gente possa até aprimorar os nossos trabalhos e receber mais apoio. Apoio não só no sentido de verbas que são necessárias para a manutenção de um projeto dessa magnitude, mas também apoio institucional, apoio das próprias instituições públicas e também privadas, não só do município, mas a nível regional. Para nós foi de grande valia essa conquista, porque hoje nós estamos, digamos, fomentando ainda mais o nosso projeto, que sem dúvida nenhuma está contribuindo com aquilo que nós mais queremos, que é com menos violência na nossa cidade e no nosso país. Como é que surgiu a ideia do senhor em desenvolver esse núcleo de atendimento integrado? Veja, o nosso projeto ele tem, na verdade, a função de aplicar uma legislação que está aí completando a sua maioridade, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente. Uma legislação até, de certa forma, estigmatizada por alguns segmentos da sociedade, uma legislação que não é muito bem compreendida por algumas pessoas da nossa sociedade, mas que, sem dúvida nenhuma, é de extrema importância para a nossa comunidade. Por quê? Porque ela, no momento em que ela preserva os direitos básicos da criança e do adolescente, que são os nossos adultos de amanhã que vão conduzir esse país, por outro lado, ela trata também da ressocialização do jovem infrator. Quando eu cheguei na cidade de São Carlos, eu vi muito facilmente, eu estou lá já há 15 anos, o potencial que aquela cidade tinha para desenvolver um projeto no sentido de aplicar um dos artigos do Estatuto da Criança e do Adolescente, que é o artigo 88. O artigo 88 ele reza sobre a municipalização do atendimento ao adolescente infrator em parceria numa construção de rede de proteção para o adolescente infrator. Então nós provocamos as forças vivas da cidade, chamando para um entendimento, foram várias reuniões, discussões, etc., e conseguimos colocar no mesmo espaço físico todas as instituições necessárias, sejam instituições públicas ou privadas, mas que têm a função de dar um aporte a esse adolescente infrator no sentido de retirá-lo do mundo da criminalidade. E mais que isso, trazendo um atendimento rápido e eficaz. Então, basicamente, como funciona o projeto? A gente
trabalha o adolescente infrator, logo que ele começa no mundo da criminalidade, porque nenhum adolescente pega numa arma do nada. Ele começa lá no uso da droga, na desvinculação com a escola, problemas familiares, etc. E é nesse momento que o NAI passa a atuar com todas as instituições interligadas, num trabalho em rede, para dar a esse adolescente escola, lazer, assistência material, a sua família, trabalhar todo o contexto que esse adolescente está inserido, para resgatá-lo do mundo da criminalidade, para evitar que ele vá até a arma, para evitar que ele vá até o traficante. Então foi de fácil percepção o quanto a cidade tinha potencial, as pessoas ali engajadas com esse assunto, e nós construímos então essa unidade de entendimentos. E, como eu disse, o projeto hoje já funciona já há alguns anos e tem trazido resultados significativos. Doutor, o senhor imagina que cada vez mais o Estado vai precisar da sociedade e não o contrário, a sociedade vai precisar do Estado? Eu não tenho a menor dúvida disso. Até o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente, no artigo 4º, ele reza que é dever do Estado, da sociedade e da família. São três instituições envolvidas na proteção das garantias do direito da criança e do adolescente. Se faltar uma destas, não funciona. Basicamente, todas elas devem atuar com a mesma força. Mas considerando que hoje o gigantismo que se tornou o Estado, o inchaço da máquina pública e a escassez de recursos, e sejamos honestos aqui, às vezes também não muito bem administrado esses recursos públicos, eu não tenho dúvida que a participação da sociedade tem que ser permanente, efetiva e cada vez maior. Seja através de ONGs, seja através de entidades assistenciais ou até mesmo da pessoa particular mesmo, ela própria acabar tendo alguma atividade. Por exemplo, o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente trata da destinação do imposto de renda, que não é pagar mais imposto de renda, mas você pode destinar uma parte do seu imposto de renda para projetos sociais da sua cidade. O dinheiro fica na própria comunidade, naquele projeto que você conhece do seu bairro. E essa ideia é pouco difundida, a sociedade precisaria valorizar um pouco mais isso. Nós temos lá a rede de serviços como parceira do NAI e temos o grupo de voluntários, né? Então, nós temos, por exemplo, academias de ginásticas que abrem o seu espaço para os nossos jovens fazerem uma atividade de lazer. Nós temos serviços de toda a natureza, às vezes até corte de cabelo. Hoje a meninada quer ter aquele corte mais moderno, mais diferente e tal. E o infrator, no mais das vezes de origem humilde, ele não tem recursos para isso. Pois aí entra a sociedade civil numa série de parcerias, né, importantes, cursos profissionais que o nosso projeto valoriza sobremaneira, o próprio Serviço S, que também é parceiro do nosso projeto, para fazer com que esse adolescente possa entrar, digamos assim, no caminho do bem e não mais infracional. Nosso índice de reincidência na cidade é muito baixo na questão do infrator. Doutor, você também é professor de direito empresarial. Essa visão que se tem estereotipada de um juiz preso dentro do gabinete, cumprindo uma jornada de trabalho de 8, 10, 12 horas, mas preso sem contato nenhum com a parte. Esse juiz, ele vai ter condição de sobreviver no futuro? Não, eu acho que esse modelo está esgotado. Eu acho que, principalmente nessa área da infância e juventude, também em outras áreas sensíveis, né? O juiz deve conhecer a sua realidade, a realidade da sua comarca, a realidade do seu estado e do seu país, deve estar presente a esta realidade, porque, do contrário, ele vai ficar só analisando o papel e esquecendo que embaixo do papel tem uma vida para ser preservada. Ou várias vidas, né? Várias, sem dúvidas, sem dúvidas. Doutor, infelizmente esse assunto renderia vários programas e queria deixar um espaço para o senhor para as considerações finais e, mais uma vez, em nome da APAMARGES, parabenizá-lo, o senhor como associado da nossa entidade. É um orgulho para a magistratura paulista ter o senhor em nossas fileiras. Muito obrigado, Luciano. Eu que agradeço a imensa honra de ter participado desse programa. Quero cumprimentá-lo, assisto o seu programa, é um programa de extrema qualidade. E quero dizer que a nossa APAMARGES também ela tem se empenhado muito na defesa dos interesses do magistrado, que nada mais é do que a defesa dos interesses da sociedade. Um poder judiciário forte, bem estabelecido, independentemente de que esfera estejamos falando ou de que instituição, sem dúvida nenhuma contribui com uma sociedade mais justa e um país melhor para todos nós. Eu fiquei extremamente honrado de ter recebido o Prêmio Novare, é uma premiação que eu vou guardar comigo para o resto da minha vida, fiquei muito mesmo honrado, mas eu preciso encerrar dizendo que o prêmio não é do juiz de São Carlos, mas sim de toda a cidade que aglutinou as forças e conseguimos esse bom trabalho que me deixa muito envaidecido, muito honrado e muito obrigado, foi um grande prazer. Então, parabéns à cidade de São Carlos por ter um juiz como o senhor. Muito obrigado.